Pronto, mesa arrumada. Mas eu acho que tá faltando alguma coisa. A minha irmã, cadê a minha irmã? Até agora ela não veio. Será que ela não acordou? Deixa eu ver isso. Giovana, Giovana, acorda, Giovana. Giovana, acorda, acorda, acorda. Giovana, já tá na hora de ir pra escola, você vai perder o ônibus. Acordei passando mal. O quê? Mas você tava falando normal comigo agora? Normal. Ah, mas Giovana, mas você vai perder um ônibus, já tá na hora de ir pra escola. Mas eu acordei passando muito mal. Tá muito mal? Uhum. Você tem certeza que tá passando mal, não tá falando isso pra poder, sabe, faltar aula? Não, eu tô passando mal. Ah, e agora? O que que eu faço agora? Pera aí que eu já vou resolver esse problema. Aqui, irmã, eu trouxe um termômetro pra ver se você tá passando febre mesmo. Você sabe botar o termômetro? Pronto. Ah, mas esse negócio demora. Ah, agora que eu lembrei, eu tinha deixado a água em cima da mesa por causa do café da manhã. Aliás, café da manhã que você não foi tomar, né? Porque tá passando mal, pelo visto. Então eu vou lá botar na geladeira de novo. Já volto, hein? Tá bom, irmão. Ele já foi. Já sei, tive uma ideia. Eu não quero ir pra aquela escola. Então, eu vou pegar o meu termômetro e vou botar na luz do celular. Que afinal de contas, eu não tô passando mal. Vou botar aqui, que aí vai ficar bem quente e vai parecer que eu tô passando mal. Pronto, Giovana. Já guardei água. E aí, deu resultado? Sim, aqui. Deixa eu ver isso aqui. Não, isso é o lado errado. Aqui. Não, o lado errado de novo. Nossa, 38,6! Mas como assim? Você tá com uma febre muito alta. Sim, eu tô com muita febre. Nossa, mas como assim? Você não pode ficar com essa febre tão alta assim. É, Giovana, você vai ter que ficar em casa hoje. Você não vai poder ir pra escola. Eu vou ter que ficar o dia inteiro... O que que é isso? O que, irmão? Por algum acaso, você comemorou que eu falei que você não vai pra escola? Uhum. Ah, então você tá falando que eu tô vendo coisa. Você tá vendo muita coisa. Eu tô triste que eu não vou pra escola. Ah, então tá bom, né? Se você diz... Então eu vou ter que ficar o dia inteiro hoje cuidando de você pra abaixar essa febre, que tá muito alta. Então pera aí que eu já volto, tá? Tá bom. Então, Giovana, eu trouxe aqui uma toalhinha molhada, botei uma água gelada nela pra ver se abaixa essa sua temperatura, né? Pera aí, deixa eu botar aqui em você. Pronto, assim, ó. Assim. Tá perfeito. Ah, o que mais eu posso fazer agora pra baixar essa febre? Ah, já sei! Eu vou fazer um chá pra você, um chá que cura todas as febres do mundo. Pode ser? Pode ser, irmã. Espera aí que eu já volto, tá bom? Tá. Então vamos lá, o que eu posso botar pra melhorar minha mão logo? Ela precisa de ficar melhor, tadinha. Eu vou começar botando um pouquinho de alho. Sim. Esse chá foi a minha avó que me ensinou a fazer ele há muitos anos atrás. Minha avó que sabe muito das coisas. Ela falou que esse chá é maravilhoso pra curar uma gripe. E também vou botar um pouco de gengibre. Acho que isso aqui é gengibre, né? Acho que tem uma cor de gengibre. Vou botar um pouquinho disso aqui também. Bem pouquinho mesmo. Pronto. Agora eu vou botar também sal. Toda receita que tem que botar sal. Então, eu acho que minha avó botava sal também. Não lembro direito, mas acho que botava. Depois do sal, a gente pode botar azeite. Azeite também. A gente bota um pouquinho assim. Pronto. Bem pouquinho só pra curar ela. A gente pode botar um pouquinho de calda de morão, porque morão é muito saudável, cura todas as gripes que tem. Bota aqui, ó, uma caldazinha. E depois de botar isso tudo, a gente vai completar com água. Aqui vamos completar com água. Nossa, molhei a mesa toda. Pronto, temos um chá curador de febre. Vou levar pra minha irmã. Pronto, irmã, preparei o seu chá. Olha, ele tá com uma cara muito boa. Até eu tô querendo tomar. Eu duvido que você vai tomar isso aqui e continuar passando mal. Isso, pode até tirar a toalha que você vai tomar e já vai melhorar na hora.
Nossa, e irmão, aí? Eu já até melhorei. Esse chá parece que tem efeito instantâneo. É, esse chá era da nossa avó. Uma receita de séculos e séculos atrás, que ela me passou essa receita que cura qualquer febre, qualquer. Caraca, irmão, muito legal. Eu já tô até melhor. É, mas ele deu efeito bem rápido mesmo, né? Ainda bem que você melhorou, Gil. Eu tava ficando preocupada já. Mas e agora? E a sua escola? Você não vai estudar, não? Mas é que já passou da hora, né? Ah, Giovana, mas só que a essa hora já, a sua professora já deve ter mandado a foto do dever no grupo. Aproveita e já copia o dever, pra você não ficar sem a matéria de hoje, né? É verdade. É. Me dei mal nessa. O quê? O que você tá falando aí? Nada. Ah, garoto, eu vou fazer minhas coisas que eu tenho que fazer, tenho que lavar a louça, tenho que fazer várias coisas. E eu espero que quando eu voltar aqui você já tenha copiado o dever, hein? Tá bom, irmão, pode deixar comigo. E me dá essa xícara aqui que eu vou guardar pra se alguém passar, se tiver a febre no futuro, né? Já volto. Nossa, me dei mal nessa. Agora eu vou ter que estudar de qualquer jeito. E meu irmão ainda fez um bebê aquele chá ruim, que ele botou um monte de negócio misturado. Era até melhor eu ir pra escola fazer os deveres do que fazer em casa. Mas agora eu vou ter que fazer, né? Nossa, mas que matéria é essa? Eu não tô entendendo nada. Era pra mim ter ido pra escola mesmo, porque eu não tô entendendo nada. Amanhã eu vou ter que tirar as dúvidas com as professoras. Então, gente.